Agora ele tá ali, ó. Ah, não, uma lavadinha no porta-pote. Ei, lasqueira, será que eu consigo trocar? As três seladas estão aqui. E agora nós temos uma aqui que nós vamos servir. Bom dia! E hoje já começamos o dia assim, tumultuado. A gente vai esvaziar o porta-pote, encher a cachoeira, organizar a casinha, porque hoje vamos pegar a estrada de novo. Faz 2 dias que a gente está parado aqui nesse posto de combustível. Eu vou mostrar a estrutura dessa parte para a casa rodante para vocês. E olha como que a gente faz para poder deixar a janela aberta, a porta aberta, já que agora tem um solzinho, tá mais fresco o clima. Eu coloco essa gradinha aqui, ó, para Zelda, porque ela consegue ficar sentadinha aqui, curtindo a vista, vendo o movimento. E é muito mais tranquilo. Esse é um posto Shell aqui na rodovia principal que vai para Santiago. E ele é muito bom porque eles realmente fizeram uma estrutura própria para receber motorhome. Então tem descarte de porta-pote, água para encher a caixa d'água, tem um cesto de lixo já ali. Então isso é muito prático e facilita demais a nossa vida. Bom, agora eu vou descartar esse negocinho aqui. Olha só, tem isso aqui, ó. Você pode descartar o porta-pote, esse buraco aqui. Aí você tem aqui uma torneirinha para poder encher a caixa d'água. E tem mais umas tomadinhas auxiliares aqui, ó. Então tem uma estruturazinha legal para você vir, passar bugias, descarregar o porta-pote, tomar banho. E até a conveniência ali, a gente ficou trabalhando praticamente uns 2-3 dias. E agora tá na hora de ir, né? Porque daqui a pouco a gente vai morar aqui. Aproveitei pra lavar a geladeira. Já consegui limpar bem. Lavei tudo, todos esses encaixezinhos. Já tô guardando as coisas ali. Aproveitei pra higienizar um pouco de brócolis, porque como a gente tem água aqui, dá pra ir higienizando tudo já. Brócolis. Cortei uma salsinha aqui. E vou lavar o alface também pra deixar tudo limpinho. Só pra gente consumir depois. Enquanto a Gabi tá lavando ali os alfaces, a Zeldinha tá aqui comendo, feliz da vida. E uma coisa importante pra gente aqui. Eu tenho esse kit aqui, que é um kit de ferramentas para manutenção de notebook, relógio e celular. E a Gabi, o óculos dela, devido à trepidação, ele soltou um parafuso. E aí a lente caiu. Então agora, olha, tá sem lente aqui. Tá sem lente aqui. E a lente está aqui. E o pessoal do Vibe está se desfazendo de um óculos, que é esse aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar o parafuso desse óculos para consertar o óculos de grau da Gabi. Já que se a gente for em algum lugar aqui, ou até encontrar algum lugar que conserte isso daqui, vai ser difícil. Então melhor a gente mesmo consertar. E agora o óculos está consertado. Tá tudo sujo, né? Porque eu meti a mão na lente. Já tá certo. Bom, hora de arrumar o quarto. E como a gente tá subindo no sentido a Santiago, já não tá mais fazendo tanto frio igual antes. E a gente tá com muita roupa de cama aqui em cima. E chega até a atrapalhar, porque a gente não tá dormindo mais com tudo isso, né? Então agora eu vou tentar dobrar elas bem pequenininhas, deixar bem, ocupando pouco espaço. E vamos tentar achar um lugar pra guardar, porque a gente só foi comprando, né, amor? Deixando na cama. E deixando na cama, e agora a gente tem que achar um lugar pra conseguir guardar essas roupas. Aí eu vou deixar só esse e esse daqui mais fininho aqui e esse da Zelda também. O saco de dormir e esse edredom que é grande eu vou levar, vou guardar. Olha aqui quem quer ir pra cama. Olha quem quer ir pra cama, mas não é pra dormir agora não, Zelda. Enquanto isso, vem aqui Zelda, vem aqui. Puxei a mangueira aqui, mas já tá enchendo a nossa caixa d'água. Se sujando todo. O que a gente tá fazendo aí? Descarreguei, dei uma lavada no porta-pote. Agora, terminar de encher a caixa d'água. Ver o que mais falta aqui. Agora ele tá ali, ó.
dando uma lavadinha no porta-pote. Aqui, ó, dentro da casa eu já deixei tudo limpinho, organizado. Ai, como é bom, né? Ver a casa limpa e arrumada assim. Geladeirinha também limpa, que eu pendurei umas coisas pra ir secando. E tudo listo. Falta guardar o porta-pote, terminar de encher a caixa d'água. E a gente vai abastecer, eu acho. E encher essas garrafas aqui com água potável, que aqui no posto tem, então a gente vai fazer isso. Certo? Sim. E agora é só a gente tirar aqui. Mangueira empeçada. E aí, Zelda? Vamos pra casa? Vamos pra casa, vem, vem, vem. Pra casa. Pra casa, vem. Sobe, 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 sobe. Ei. Olha o que eu ia esquecer aqui. Dobrar, né? Dobrar bonitinho, né? Isso aqui não pode. Agora eu vou manobrar o carro até o outro lado. Vamos encher as águas, as garrafas de água potável. E vamos calibrar o pneu. Bom, enquanto o Samu foi no banheiro rapidinho, você fica aqui. Você não vai descer, não. Quer descer? Então desce. Vou aproveitar e vou encher a água do pneu. Bom, ó, esse menino tá até sem blusa de frio. Paramos em uma cidadezinha aqui chamada Molina, é a 200 km de Santiago. A gente vai ver se compra uma carninha, que eu faço aqui hoje, no posto de combustível. E comprar coisa pra fazer café da manhã. Então é isso, acabou. Putz, não é possível. Ah, oh, não, velho. Oxigênio na mão. Bom, vamos levar isso aqui. Parece uma picanha, não sei. Mas já tem pra hoje. Olha aqui a cena, que linda. Ei, lasqueira, será que eu consigo trocar? Eu nunca troquei o pneu desse carro. Calma. Tem um ratinho ali, ó. Ô Lolo, ô Lolo. É pra ti, vai lá. Mesmo rato. Mesmo. Tá bueno? Bom, por fim. Macaco, as chaves. Bom, então já tá aqui e já vai trocar aqui. Vamos ver, né?
Tira, é aí, tira. Conseguimos tirar o pneu, agora é colocar o estepe. Difícil, difícil, pesado. Foi difícil também colocar o macaco, porque a altura não é boa, né, amor, do macaco. O macaco tinha que achar um ponto ali. E agora a gente tá lá. Primeiro guardar. Tá enfermo? Sim, sim. Está enfermo. Muchas gracias. Gracias, amigo. Agora sim. Amigo. Muchas gracias. Muchas gracias. Encantada. Tchau. Tchau. Gracias. Terminamos. A Zelda deve estar doida aqui, ó. Trocamos o pneu. E agora vamos pro posto encontrar os nossos amigos. Estamos levando uma carninha, um vinho e vamos fazer um churrasquinho maravilhoso para encerrar o dia. A gente tava com uma vontade de comer um churrasquinho e agora essa vai ser a chance. Chegamos. Dirigimos 20 minutinhos. Dirigimos 20 minutinhos, chegamos aqui. É um postinho razoável e... senti que o pneu agora está mais desbalanceado, quando eu chego a uns 80, 90, então eu vou tentar achar qual que é o furo que está ali no pneu original, e para pegar e trocar o step. Mas aqui na rodovia tem um monte de borracharia e tal, então eu resolvo rapidinho. Mas por enquanto o problema para poder rodar, né, agora a gente consegue rodar, está resolvido. Bom, agora a gente vai começar então o nosso churrasquinho. Eu já tô aqui que eu vou preparar um vinagrete, porque churrasco sem vinagrete, pra mim não é churrasco. E o Sabu tá ali. Puta de picanha. Os nomes tão diferentes, cara. Preparando a churrasqueira, a gente pagou na carne 13 mil pesos. Tá maravilhoso. Bom, essa brasa não acaba, já comemos o bastante, já comemos o suficiente. A Gabi vai fazer a faixinha ali e eu vou fazer a faixinha aqui. Estamos limpando tudo. Eu estou gordito e cansadito. Caramba, comemos, hein? Nossa, ainda bem.
E essa aqui comeu também. Não dá pra ver ela, mas ela comeu. Ai, depois de um jantarzinho bom, esse que foi o churrasquinho. Agora a gente vai deitar, assistir um filminho e dormir. Já tô ajeitando a cama aqui pra gente. O Samu levou a Zelda pra fazer xixi. Não tem nada pra dar pra ela. A Zeldinha fez xixi. E agora a gente vai deitar aqui e curtir um filminho. E até amanhã. Né, amor? Hasta amanhã, né? Não sei se esse vídeo vai acabar hoje. Esse ou vídeo... amanhã. Não, esse vídeo tá acabando agora. Até o próximo vídeo, então. Até o próximo. Tchau.